Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Então estou aqui com um cano de PVC semilíndrico equivalente a 4 polegadas. Eu cortei 30 centímetros para fazer a luminária. E aqui estou com o molde aqui do Homem de Ferro. Se você quiser este molde, ele está no meu blog e o link está na descrição do vídeo. Aqui, esse molde foi imprimido a impressão a laser e eu vou colocar o molde voltado para o cano, porque nós vamos usar aqui a técnica de passar o molde para o cano usando thinner, ou seja, um diluente de tintas super forte que vai passar a impressão a laser para o cano. Lembrando que para esse procedimento a impressão do desenho deve ser a impressão a laser e o thinner deve ser forte, indicado para pinturas automotivas, que é o thinner mais forte que está tendo, que é o Super 8000. E aqui você vai passando com algodão, sem encharcar. Depois de uma hora você já pode retirar o desenho, que o molde já passou para o cano perfeitamente. E aqui eu vou aproveitar, cortar um pedaço para passar para o restante do molde, que ficou um pedaço sem fazer. Então vou passar esse pequeno pedaço que ficou sobrando. Então agora completou, então ficou perfeito a coroa. Então a coroa ficou completa. E aqui vou usar uma micro retífica com uma ponta diamantada, outra fina, e vou usar a velocidade 5. E é muito importante também você usar equipamento de segurança, que é o óculos de proteção e a máscara de proteção, porque o pó do PVC é muito perigoso para a saúde. Então é importante você usar os equipamentos de segurança antes de começar os trabalhos. Então você já vai cortando aqui, lembrando que essa luminária é muito fácil de fazer. Ela é só, basicamente é só cortes e basicamente é isso. É uma luminária muito fácil, é um desenho bem fácil, que é o desenho do Homem de Ferro. Então aqui você vai cortando a imagem, que a imagem é bem fácil, bem simples. É uma imagem sem muitos detalhes, é basicamente só cortar. Então aqui você vai cortando os olhos, vai cortando em volta do corpo. É um desenho bem simples, é um desenho sem muitos detalhes, fácil de fazer, fácil de cortar, principalmente para quem está começando a fazer luminária de PVC. Então aqui estou cortando, já retirando também as rebarbas. Aqui você vai cortar aquele quadrado da parte de baixo, que vai deixar passar a luz. Vai dar um efeito muito legal para a luminária. Então já cortei. Agora que está tudo cortadinho, agora vamos passar para a coroa. A coroa também é só cortes. Então primeiro você corta a parte de dentro, todos os cortes na parte de dentro. E agora que já cortamos todas as partes de dentro, agora vamos cortar a parte de fora. Vamos cortar as extremidades da parte de fora da coroa. E lembrando que essa coroa é muito bacana, muito bonita. Combinou com a luminária, que ela é bem fácil de fazer também, é só cortes. Então já estou terminando de cortar. Observa que ficou muito bacana a nossa coroa, deixou a luminária bem bacana. E agora vamos fazer pequenos pontinhos em volta aqui da moldura aqui do desenho. São pequenos pontinhos, coisa simples, só para dar um destaquezinho na luminária.
Agora você vai fazer esses pequenos furinhos aqui em volta da luminária. Não são muitos, são poucos. E esses furinhos vai variar entre pequenos e grandes. Então já está pronta aqui a luminária. Agora vamos usar aqui uma lixa 120, que nós vamos lixar toda a nossa luminária. Você vai lixar por dentro, por fora. Então está prontinha. Agora só para finalizar, vamos usar aqui uma escova de roupa para retirar o excesso de rebarba que ficou. Na verdade, nem ficou muita rebarba, porque a lixa praticamente já tira toda a rebarba. Está pronta a nossa luminária. Agora nós vamos partir para a fase de pintura. E aqui vou usar um plástico aqui para tampar a parte de dentro, para a tinta não pegar na parte de dentro. Prontinho, está isolada. Aqui eu vou usar um spray multiuso na cor vermelha. Então, você precisa sacudir bastante a lata de spray. Você aplica mais ou menos 15 centímetros da luminária. Está prontinha a nossa luminária, pintadinha, já está seca. Bom, agora vamos fazer aqui a base da nossa luminária. Então, estou aqui com um cano de 150 milímetros, equivalente a 6 polegadas, e eu cortei 7 centímetros e meio. Aqui eu estou com molde. E nós vamos colocar esse molde aqui com as letras. E vou prender aqui com a fita crepe. Nós vamos usar o mesmo esquema do thinner, que é o diluente de tintas. Então você vai passando sem encharcar muito, com muita tranquilidade, porque senão dá tudo errado. Não pode encharcar, senão fica tudo borrado. Então ficou perfeito. Agora praticamente é só cortar aqui as letras. Você vai cortar letra por letra, tomando muito cuidado, porque essas letras têm contornos bem pequenos. Então, prontinho, já terminei de cortar. É bem fácil você cortar as letras. Agora nós vamos fazer o fundo da nossa base. E para isso eu vou usar uma chapa de PVC de 100 milímetros. Nós vamos marcar aqui o fundo na nossa luminária. E agora é só cortar, que vai encaixar perfeitamente no fundo da nossa luminária. Então, prontinho. Agora nós vamos. Então, aqui coube certinho. Agora nós vamos fazer aqui um pequeno suporte de 2 centímetros. Então estou aqui com um pedaço de 2 centímetros do cano PVC de 100 milímetros. Eu cortei 2 centímetros. Então aqui você vai usar um soprador térmico e vai soprando aqui o ar quente até ela ficar mole, essa peça, até ela amolecer. Então, prontinho, já ficou amolecida. Agora é só colocar aqui no outro cano, que ela vai servir de suporte para a nossa base. Então, observe que é bem simples esse sistema de fazer esse pequeno suporte. Então, prontinho, está pronto o nosso suporte.
Agora é só colar aqui na chapa de PVC que nós cortamos, o fundo da nossa base. E para isso eu vou usar aqui uma... Mas antes eu vou fazer um corte aqui para passar a fiação. É muito importante isso. E aqui eu vou usar uma super cola instantânea, para artesanato, que é uma cola muito boa. É uma cola barata, boa e barata. Ela custa em torno de 7 a 8 reais. Então ela cola diversos materiais. Então aqui colei os pequenos suportes. Agora vamos fazer a parte da fiação. Então é só passar a fiação antes. É muito importante isso. Você passa a fiação antes. Pronto. Agora vamos usar aqui um bocal. Bocal E27, que é um bocal de porcelana. Um bocal bem padrão, que todo mundo usa. E é só conectar aqui os dois fios. E agora eu vou passar uma cola e vou colar esse bocal. Então já está tudo coladinho, está prontinho, agora é só puxar o fio. E nós vamos colar aqui o fundo da nossa base. Então prontinho, já está colada, ficou perfeita. Agora vamos partir para a seção de pintura. Só que antes nós vamos isolar, para o fio não ficar com tinta, o bocal também não ficar com tinta. Só que antes nós vamos fazer aqui pequenos detalhes aqui na parte de cima para ficar um destaque bem bacana. E para isso eu vou usar aqui um rolinho de um disco de rolinho. E é só fazer aqui pequenos pontinhos aqui em cima da base. Bom, então vamos partir para a pintura. Agora eu vou usar um spray multiuso metálico na cor ouro. Esse spray você encontra em loja de pintura ou se não em loja de artesanato ou depósito de construção. Ele custa em torno de 12 a 15 reais. É um spray que seca rapidinho. A secagem dele é muito rápida. Então está prontinha a nossa base. Vou usar aqui uma lâmpada de LED colorida com controle de cores. E a lâmpada é de 7 watts. E aqui a nossa luminária. E aqui também vou usar aqui uma folha de encadernamento, uma folha de plástico. Ela é opaca. Ela custa em torno de R$1 e você encontra em lojas de papelaria, ou seja, em papelarias, custa em torno de R$1. E aqui também você vai usar um pequeno pedaço dessa folha de plástico de apostila e vai colocar aqui nas letras, que vai deixar um destaque bem bacana. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Agora fiquem com o resultado e até o próximo vídeo.